Vamos dar continuidade ao nosso estudo das mensagens diárias do mês de abril de 2016. Em um programa anterior, estudamos até a mensagem do dia 8 de abril. E agora daremos prosseguimento, tentando chegar ao impulso deixado por São José em cada um dos dias nos quais ele esteve conosco. Para que suas palavras não se percam, e para que todos sejam motivados a estudá-las ainda mais, a buscá-las e a descobrir aquelas coisas que complementam esses programas e enriquecem ainda mais a consciência da humanidade. No dia 9 de abril de 2016, São José nos fala sobre algo que chama de parto planetário. E quando estivemos diante dessa instrução, sentimos a necessidade de começar o nosso estudo explicando simplesmente alguns termos que os mensageiros divinos utilizam e que talvez nos perguntemos do que se trata exatamente, já que sentimos ser de grande importância, mas talvez não compreendamos bem do que se trata. Em muitas de suas instruções, os mensageiros divinos nos ensinam como enfrentar estes tempos de definição, de transição ou tempos finais, como eles chamam. E às vezes essas palavras passam pela nossa mente e nos trazem alguma intriga, alguma dúvida, talvez uma inquietação interior, mas poucas vezes as tomamos como uma lei e como uma verdade sem a qual não poderemos superar o que viveremos neste mundo. O que muitos de nossos irmãos, inclusive, já começaram a viver, não apenas espiritualmente, mas fisicamente também. Então sentimos a necessidade de explicar certos termos e instruções que nos servirão de base não apenas para compreender o que São José nos diz, mas sobretudo para poder viver e colocar em prática as suas instruções, quando as situações que ele nos anunciou estiverem diante de nossos olhos e nos chamarem a uma determinação. Muitos de nós se perguntam, afinal, o que é final dos tempos, transição planetária, ou mesmo a purificação do planeta, ou parto planetário, como ele nos diz? Será o mesmo que Apocalipse ou Armagedon? Esses termos costumam nos causar reações diversas, como temor, resistência, dúvidas, porque para muitos soam como algo sensacionalista. Ou talvez possa nos levar a querer compreender e dar um passo verdadeiro para que possamos estar prontos para este momento. E é para todos esses tipos de reações que queremos falar hoje. Primeiro, deixemos claro que este momento do planeta é um grande mistério para todos nós. Algo que nunca vivemos e que apenas Deus sabe como será e quais serão suas consequências. O que estudaremos aqui será algo simples, baseado nas instruções dos mensageiros divinos e na nossa compreensão sobre elas. O que ouvimos falar como o final dos tempos, São José já nos explicou que não é o mesmo que fim do mundo, por exemplo. Final dos tempos é um termo que se usa para que possamos compreender o fim de um ciclo de grandes ilusões e de grande ignorância para a humanidade. A partir dali, muitos mistérios se revelarão. Verdades que estiveram ocultas virão à luz e a humanidade viverá um despertar que para muitos será brusco. Tamanha é a distância da vida comum na Terra com o que é real espiritualmente. Antes de que chegue este ciclo de final dos tempos, que assim se chama, porque marcará um antes e um depois do tempo da Terra, viveremos um período de purificação, onde estaremos de frente com tudo aquilo que habita em nós e no planeta, e que não corresponda a esta verdade que hoje nos é ocultada,
e que logo nos será revelada. Esse período de purificação é como um momento de expurgar aquilo que não serve dentro de nós, que não constrói a vontade de Deus e que não colabora com o que o nosso planeta deve realmente expressar como parte de uma criação divina. Como geralmente conhecemos muito pouco de nós mesmos, não sabemos o que guardamos dentro, o que trazemos como registros hereditários, espirituais, subconscientes. O momento da nossa purificação, muitas vezes, se torna algo incompreensível, incontrolável, que nos leva a ter reações diversas, que não sabemos de onde vem e por quê, e que, na verdade, são frutos desse movimento de expurgar, de limpar, de purificar o nosso lodo interior. Então, às vezes começamos a passar por uma crise interna, um descontrole mental ou emocional que não compreendemos, e todas essas coisas são consequências desse período de purificação que inevitavelmente estamos vivendo como seres e como humanidade. Não há como fugir desta purificação, porque ela faz parte de nosso ser neste ciclo. O que temos que aprender é como lidar com ela e como deixar que ela passe e se dê da forma mais harmoniosa possível. E isso é o que São José está nos ensinando durante estes últimos anos de instruções e de uma forma especial neste mês de abril de 2016. Da mesma forma como cada um de nós está vivendo ou viverá sua purificação interior, o planeta também está vivendo isso, muitas vezes expressando esse movimento como consequência do desequilíbrio que vive a humanidade, como nas guerras e nos conflitos do mundo, que se levam adiante tantas vezes sem nenhum propósito real ou mesmo compreensível. Hoje em dia, quantos conflitos vemos no mundo que estão acontecendo claramente por questões de um desequilíbrio humano, espiritual, mental, sem nenhum propósito coerente? A purificação do planeta também pode acontecer pelo desequilíbrio dos reinos da natureza, algo que foge do controle da humanidade, porque os reinos também farão com que percebamos que nossa forma de lidar com a vida natural também não está correta. Os ultrajes e o sofrimento que causamos como humanidade aos reinos da natureza também enviarão sua resposta ao mundo para que nos ajudem a promover o despertar espiritual. Tudo isso e tantas outras coisas são parte desse ciclo que se chama Final dos Tempos e ele culmina em algo que conhecemos como transição planetária, quando finalmente o despertar e o novo tempo chegam à Terra, trazendo-nos a verdade, a vontade de Deus, trazendo-nos isso que hoje, para nós, é um grande mistério. E podemos nos perguntar, quando ele fala sobre parto planetário, o que quer dizer com isso? Como explicamos, estamos em um tempo de preparação para uma transição do planeta, que é uma mudança significativa no ciclo evolutivo da humanidade. E nessa preparação, assim como se gesta um novo tempo, também se gesta um novo ser. E podemos perguntar, como assim? Vai aparecer do nada uma nova raça? Na verdade, essa raça surgirá da transformação de cada um de nós. Sabemos, muitas vezes por experiência própria, que quando o ser humano é colocado diante de um desafio, sobretudo quando isso o faz sofrer, ele aprende muito, transforma-se e pode compreender melhor os próprios erros. A purificação do planeta, esse momento que parece que apenas há caos na Terra, é um grande motor de despertar para a humanidade,
porque não aprendemos a nos transformar através do amor. Não foi suficiente para muitos de nós o sacrifício vivido por Cristo e seu exemplo de entrega absoluta por esta humanidade e pela criação. Então escolhemos, pela lei, experimentar aprender através do nosso próprio sofrimento. É como quando um jovem não escuta os seus pais, não quer saber as suas histórias e quanto eles tiveram que errar para aprender. Esse jovem quer viver por si mesmo. Ele precisa viver os próprios erros e, com o próprio sofrimento, crescer e se tornar um adulto. E quando crescido, ele é o mesmo jovem, mas se transformou e cresceu, como se houvesse se tornado outra pessoa. Isso é o que este ciclo promove dentro de nós, um aprendizado que, se for vivido da forma correta, nos fará crescer espiritualmente, despertar, e nos tornamos outras pessoas ainda estando na mesma vida. São José chama este momento de parto planetário porque se assemelha a um parto. Será doloroso, talvez longo, cansativo, mas dará luz a um novo ser. E esse ser está dentro de cada um de nós. É o que somos em verdade e que, no entanto, ainda não podemos expressar e viver. Então, com este preâmbulo simples, mas que já nos traz certa base, vamos poder compreender a importância das palavras de São José mais profundamente. No dia 9 de abril, quando São José nos fala sobre o parto planetário, ele nos diz: enquanto o mundo vive as suas primeiras contrações neste parto planetário, eu os chamo a contemplar com amor o que nascerá depois de todo o esforço que vocês farão como humanidade nesse nascimento. Porque esse parto será doloroso e cobrará de todos o esforço, a valentia e a perseverança constantes. Porém, apenas Deus conhece a graça que sucede a esse doloroso parto planetário. Hoje, e por algum tempo, vocês verão muito sofrimento e desesperança nos corações que não encontraram Deus. Vocês sentirão nos seus próprios corações o pesar do Criador por não triunfar em todas as suas criaturas. Mas, apesar de tudo, devem contemplar o propósito e a meta de suas vidas, meta esta, entregue por Deus Pai. Sentimos que estas palavras de São José foram pronunciadas para que estivessem em nossa consciência no momento em que mais necessitarmos delas. Porque às vezes, quando estamos diante de uma situação de sofrimento, sobretudo quando envolve almas inocentes, traz-nos a sensação de injustiça e pensamos: onde está Deus? Onde tudo isso terminará? Mas Deus não é o responsável pelas consequências da ignorância humana, porque o seu amor está aí. Sua lei já foi dita. Sua palavra ecoa no mundo. As injustiças que vivemos são frutos de nossas próprias ações como humanidade. E já não basta buscar um culpado para as coisas que vivemos e que não queríamos enfrentar, porque todos nós estamos neste mundo e, de alguma forma, colaboramos para que ele esteja como está. O que podemos fazer para transformar essa situação planetária é perseverar no princípio do amor, ainda que a dor bata nossa porta. É saber que estamos em um tempo de purificação, de transição, que estamos no meio de um doloroso e longo parto, mas que, em algum momento, esse tempo novo, esse novo homem vai nascer. Mas ele depende de cada um de nós. Se não damos espaço para que este novo homem chegue, se não crescemos, se não aderimos ao plano de Deus, independentemente de qualquer prova, como queremos que o mundo mude?
De onde surgirá esse novo homem, se não de dentro de nós?